Cada um vai dizer o seu nome e contar o que cada um faz na banda, beleza? Beleza. Você é o... Gabriel, eu tenho 25 anos, eu sou vocal e guitarra e eu acho que eu sou o mais mal-humorado da banda. Ah, é? Já chegou já contando já logo que é o mal-humorado e é sempre assim ou quando eu só quando acorda? Na verdade, eu acho que é quase sempre assim, mas eu não mostro muito não, mas eu quase sempre tô... Inclusive, a gente vai ter uma dinâmica pra descobrir isso aí já. Já a gente vai querer saber tudinho, a característica de cada um. Então você é o... Gabriel. Gabriel, você é o... Eu sou o Guga. Eu sou o baixista, tenho 22 anos, sou o caçula da banda. E virginiano, mais organizado. Você é o quê? Sou virginiano. Virginiano? É, mais organizado da banda. É, mais chatinho então, né? É, sim. Provável. Mais enjoadinho. Nossa baterista. É, e aí pessoal, meu nome é Yasmin. É, eu toco bateria, eu canto. E eu tenho 27 anos, então sou a mais velha da banda. Eu sei que não parece, mas tem que respeitar a mulher, né? Tem que respeitar, exatamente. Então aqui a ordem vem daqui de cima. Por favor. Fala, pessoal. Eu sou o Bob, eu toco guitarra na banda. Eu tenho 23 anos. É, meu nome é Roberto, mas minha tia sempre me chamou de Bob. Então a galera adotou esse apelido pra mim. E é isso. Bob. Eu falei pra ele que Bob é bom, eu gostei de Bob. Bob é. Então vamos. É Bob, Yasmin. Guga. E Gabriel. E vamos de outra pergunta agora. Como surgiu o nome da banda Jambu? A gente quer saber se é por causa da erva Jambu. O nome surgiu porque eu e o Roberto, a gente se conhece desde criança. E aí, quando a gente montou a banda, a gente ficou um tempinho fazendo um exercício assim de mandar um monte de nome louco um pro outro. E aí a gente começou com fruta, mas não achou uma coisa legal. E a gente queria uma coisa que representasse bem a nossa região, que quem viesse do norte soubesse o que significa, mas que fosse um nome legal também para quem não conhece, sabe? É, a gente ficava mandando vários áudios um pro outro, a gente falava tipo umas paradas aleatórias, tipo, sei lá, koalas desorganizados. Assim. Mas na hora da criação é sempre assim, sempre vem um montão de coisa louca que a gente acha que nada vai dar certo. Mas que no final dá certo. Deu certo. E Jambu, eu gosto do nome Jambu. É maneiro, né? Não, bem legal. Muito. Então, gente, sejam muito bem-vindos. Obrigado. A gente se divirta muito esse programa aqui. Ele é meio doido. Fique à vontade, tá? E eu tô sentindo que o TVZ vai ser o pontapé inicial de muita coisa boa, hein? E eu quero mostrar a capa do disco da banda Jambu, que eu achei, gente, um máximo, tá? E... eu quero saber como é que foi pra fazer todo esse babado forte que é essa capa, que é... Essa capa, ela é... A gente queria construir um lance que representasse bem a banda, porque, assim, a gente mora num lugar que é muito isolado geograficamente do resto do país. Então, por isso o nome, né, do álbum, tipo, tudo é muito distante. Tudo é uma viagem pra gente. E aí, essa bola é mais ou menos o que... Tipo, representa o que nós somos hoje, sabe? A gente é uma unidade, assim. Só que a gente queria construir uma coisa legal também, né? Aí a gente pegou bastante referência de bandas de rock mais antigas. Quais foram as inspirações pra vocês? Pra essa capa, eu tive muita inspiração de Red Hot Chili Peppers. Red Hot... É. Muito bom. Então já sabemos que banda Jambu se inspira. Red Hot, que são gigantescos, incríveis. E aí uns amigos nossos que trabalham na área, que é o Dan Stamp e o Demi, fizeram essa fotografia. Tipo, isso aí, na verdade, é um plástico que a gente se apertou nele, né? E aí... É uma não é um vidro, assim. Eu pensei que fosse um vidro. É, não, é um plástico que a gente colou um acrílico, assim. Que a gente usa, às vezes, uns coloridos, assim, pra fazer uns efeitos. Exatamente. E aí a Luísa foi a designer que desenrolou esse... Parabéns lance, também assim. pro designer, que tirou onda. Tirou onda.